resolver seu problema. Beleza, top. Alô, tem energia e celular aí, amigo? Você pode trazer pra mim? Fazer um favor? Galera, chegamos pra acabar com seus problemas. Trouxemos energia solar. A energia solar é boa para o meio, para o ambiente. A energia do vento é boa para a nossa saúde. E também pode ajudar vocês a usar, sem precisar usar a energia normal. Vocês podem usar a energia do sol, solar, e a do vento. A energia do sol, que é uma energia muito limpa, que também existe energia eólica que vem dos ventos. Essas duas energias são limpas e que não poluem o meio ambiente. E você ainda pode colocar essa energia na sua casa. Agora com a energia solar a gente pode continuar a nossa festinha. Na minha casa. Na minha casa. Homens, 10 horas, mulheres, 17 horas. Média de diferença do salário. As mulheres recebem cerca de 1.700 e os homens de 2.300. Representação na Câmara de São Paulo. 10% de mulheres e 90% de homens. Cargos de gerência nas empresas. 62% homens e 37% mulheres. Direitos iguais! Queremos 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 direitos iguais! A gente conseguiu achar um novo esconderijo, como podem ver. Foi meio feito às pressas, mas a gente, de qualquer modo, a gente tem que arrumar um jeito de se esconder melhor. Antes que alguém possa descobrir as nossas identidades e perseguir a gente, porque, bem, pelo tamanho do nosso grupo é fácil isso. Eu tenho um baú e tem cheio de máscaras. Acho que a gente poderia usá-las. Coisas. Então essa é a minha empresa, Pedro Indústrias.